Fala aí, rapaziada. Hoje aqui nós veio aqui pra nós gravar montando a estrada do Lucas. Nós vai montar a estradinha doida. Aí tem 500 caboclos aí, filho. E o único andamento que teve foi rabiscar as caixas de grave. Compramos 200 parafusos agora, uma broca de 200 parafusos, 50 broca. Compramos até uma furadeira só pra montar o som. Será que vai dar É isso certo? aí. Vamos mostrar a braba. Mostra ali. Aí, ó, com 2 semanas de andamento, a única coisa que fez foi rabiscar as grades. Com 2 semanas de andamento, assim. Tá pronto aqui. Ó o homem, Abel John. Aí, ó, tudo comprado. Olha os produtos. 4, esse aqui é os 308, 310. Streeterzão. Aí vai ser 1069, mas aqui só tem 8, tá faltando um par ainda. Isso aí, moleque. O trem vai ficar zica do pântano. Já mostra o nosso calangueiro, bicicleta. Então, isso aqui nós que vai... montar esses 4 graves aqui. Então, nós vai pôr 269 aqui no guidão. Pôr 269 aqui no guidão, vai pôr um grave aqui no meio aqui, ó, do quadro. O LED. O LED passando aqui, mas é aqui mesmo, né? Tava zoando, vai montar na estrada não. Vai montar aí na bicicleta mesmo. Beleza. Ô Juliana, que tu quer de mim? Já falei que eu passo rodo no carro em qualquer papinho. Ô Juliana, que tu quer de mim? Já falei que eu passo rodo no carro em qualquer papinho. Então deslizar, vem jogando esse bunda. Prepara, pode ir pra, vai ser só colocado. Então deslizar, vem jogando esse bunda. Prepara, pode ir pra, vai ser só colocado. Rapaziada, viemos aqui no ferragista agora pra comprar uns parafusos aí da estrada desse cara aqui, ó. Bora. Que vai montar. O que você vai precisar aí comprar agora? Só uns 500 parafusos 500 parafusos. 500 parafusos e nós vai ver aí. Uau. Vou fazer a capa do vídeo aqui, mano. Parece aí, John. Faz uma pose aí, de bandido. Pronto. Você vai passando, não precisa erguer ela. Não tô erguendo. Vocês aí ficaram com uma rinite desgraçada. Eu já daqui a pouco eu começo a espirrar. Vai. Nossa, eu também, filho. Não, você faz Holding my hand, hoping I can make it to the end. I wasn't looking for a phantom or a friend, trying to find an answer in the wind. I keep feeling like I'm rushing to the end, looking for a good place to begin. But will I ever know? Never know. Sem nós, sem festa. Uberlândia, Minas Gerais. Aquela Sonyzinha fininha. Tem uma que não é GoPro, ela é igual a GoPro. Tem umas que é assim, né? Que elas é assim. É, a Sony. Escuta, tem umas que elas é pirata da GoPro, é boa, filho. Ah, então fala aí pra rapaziada aí, ué. Você tá escondendo. Pirataria, pirataria. Fala aí, ó. Olha o criminoso aí, ó. Você vê esse cara aqui em Uberlândia aí, ó. Sai de perto. Aí eu fiquei sabendo que você traz mercadoria do Paraguai. Monta. Não, o último que eu fiz ele ficou muito duro. Eu vim jogando a pista e elas vêm já dando bote. DJ Kelvin foi pra pista e elas vêm já dando bote. DJ João Vitor, bora piranha. É 5 da badaga e 5 do corote. 5 da badaga, 5 do
amanhã nós vai estar terminando isso aqui, eu, o Cauã e os moleques vai estar voltando aqui pra nós terminar de montar e vai ficar tudo certinho. Valeu, rapaziada, dá um like aí, comenta, que é o primeiro vídeo do canal. Não sei se vai ser o primeiro ou o segundo, mas comenta, ajuda nós pra nós continuar postando. Vai vir uns trem muito louco, final de quarentena aí acabando, nós vai voltar com os eventos e vai gravar tudo. É nóis, valeu! Eu levo pro bar aqui, boto pra sentar no pote. Vai, sofredor! E o grau, e o grau, e o grau? Ai, moleque, foi na pista e elas vêm já dando bote. DJ Kelvin foi pra pista e elas vêm já dando bote. Investimento foi barato. Ela senta forte. É 5 na madalha e 5 do corote. 5 na madalha, 5 Então, rapaziada, eu vim aqui no final do vídeo pra deixar umas coisas explicadas que eu não consegui explicar, como esse é o primeiro vídeo do canal, né? Eu espero que tenha, né, um alcance bom e tal. E eu tenho que acostumar a ficar olhando aqui, ó, que senão dá merda. E eu vim aqui explicar que, mano, é o primeiro vídeo do canal, eu espero que a qualidade tenha ficado boa, porque a gente não tem equipamento bom, a gente não tem nada, mas dependendo de como for esse começo nosso aí, a gente vai melhorar tudo, a gente é da página Sem Nós Sem Festa, eu não sei se alguém conhece, coisa no Instagram, quem puder, segue lá. E a gente tá querendo dar uma inovada, começar a fazer alguma coisa, a gente sempre tem uma coisinha pra gravar. Quarentena acabando, a gente vai voltar a fazer uns eventos que a gente faz e vai gravar. Então já se inscreve, já deixa seu like, vai ter muita coisa aqui no canal pra gente curtir. E esse primeiro vídeo foi curto, porque ele vai ser dividido em duas partes. A primeira foi que nós montando lá, a primeira foi mais zoeira e foi gravada no sábado. E ontem, domingo, eu fui lá pra gravar mais e a gente já terminou de montar a caixa de grave e vai começar a paredinha. Então, provavelmente que nesse final de semana agora a gente já pega e já grava, né? A gente já grava lá ela montada e já põe a segunda parte que vai ser ela montada e tocando já. Mas é isso mesmo, rapaziada. Se inscreve aí, segue lá no Instagram e tamo junto, é nóis.